por umas duas salas. Vou jogar sniper e foda-se. Primeira partida. Ah, eu não sei de quantas salas. User joined your channel. Essa box. Mito dá um. Cara. Salve. Salve, Chris Loop. Cê é loiro. Tava dando mais, ele tava dando pra entrar. Ah, agora tava normal, tava bugada mesmo, tava geral esperando. Eita, tio, essa voz aí é igualzinha a minha. Ah, meu Deus, cara, que mentira, 49. Filho da puta, era pra ser faca, seu vial. Lembra, já foi na faca, hein? Não, eu vi tu passando, eu errei o tiro de sniper. Eu também errei, tio, se não pegava ele. Se ele falou ter... faca, eu vim do 3 nego lá. Faca. Pô, mano, aí vai tirar. Lógico. Ah, tomar no seu cu. Gordinho ficou bolado. Quem é gordinho aqui? Pegou lá. Vai tomar. Vou tomar o quê, rapaz? Vai tomar um kick. Agora ficou top essa sala, porra. É, agora ficou bom. F11. F11, ô louco, tio. Você é o bichinho mesmo, hein? Tô quicando o cara. Ó o moleque lá, vai. Morreu. Que porra isso? É essa aí que esse cara tava atirando do nada aí? Ele tava atirando no outro. Ah, no cara da varanda. Lá, tá. É. Você é do GP3, ah tá. Ai. Léo é do 2, não é o Léo? Eu ainda sou do 2. Eu gosto de ficar conversando com ai! Aí. Olha o lado do gordinho lá do grupo 2. Gordinho daqui. Porra, essa aí, Léo. User disconnected from your channel. De gordinho aí, Léo. Tem um cara aí querendo tomar aqui, que fala mesmo. Ih, qual foi, Léo? Ô, gordinho gostoso, pô. Não, esse é o Fábio, porra. Eita. Ah, meu Deus, tô errando esse tiro. Eu quero. Dá um beijo aqui, Leno. Leno, me dá um beijo aqui, Leno. Qualquer coisa aqui. Aê? Opa! Tá louco. Ah, acertei. Certeza. Ih, Leno, não deixava, hein? Tem lá SWAT, chupa. Aqui. Dá a cara. Oxe, cadê os caras, velho? Ah, tô morrendo. Não, morreu. O cara apareceu. Morreu antes. Você quase. Acertei um tiro de pistola. Oxe. Eu te acertei, não? Na perna? Ah, é o roxo do base aí, ó. Roxo do base aí, base. BL aí, ó, 2. Eita. Tá meado, hein. Eita. Vai, gordinho, é contigo, gordinho. É um gordinho. Cadê o gordinho? Tá na tô na tua casa. Ixi. Na moral. Caralho, gordinho, tá base. Gordinho. Tá base. Vamos ver o mito. Oh, você vai tomar nas costas. Não sei nem onde é que eles estão. Olha o ping do tá, mim. Tá na sua frente. Da o mim tá ou varando ou tá na nossa na base. Costa. Tenho certeza. Todos costas, né? O cara vai te comer. É a ascensão. Essa... Tá bunda gostosa aqui. Vou fazer mais um filho. Eita, nunca boa, nunca apertei espaço e joguei o mouse velho, pra né, cima. Pro outro lado ali, que cara. E quando o Leonardo tinha Fox? Toda vez que eu jogava essa linha com ele, só apertava o espaço e ia pra cima. Jogava o mouse. Algum dia gostoso. Ah mentira, oh, mano. Eu tava correndo todo, atrás do mapa inteirinho, atrás de pegar na faca. Ah, vocês é preso. Sem som, cara. É foda. O cara fica não, perdido. Que nem... Tem que comprar um fone, cara. Não dá não. Ei, falei, ele se mocou duas vezes aqui. Ah, tem um amarelão lá na porta. Estão rushando fundo A. Tem aqui, ó. Falei? Ai! Ó, tem outro, Leno, tem outro. Fundo A? Te vira aí, eu não tô pera fundo não. A. Ah tá, pensei aí. Que você tava no fundo. Ele rushar. Eita! Quem que é esse aqui? XML. Opa, que é isso? Tu vê agora, chega um mortal pra trás aqui. Boatos que vai ter faquinha. Eita! Aí, matei um. Ai, toma no cu, mano. Esse cara para, mano. Base um. Já matei. Boa. Meu Deus. Achei que você tava na varanda, Léo. Tudo, mano. Achei que você tava na varanda, não, cara. Não.
escutando alguém cavalando. Caramba, esse cara tá. Tinha velho. Outro cara. Ô, oh, Luca, vai dar highlight. Fica vendo. Quero ver, quero ver. Nem perigo. Manda ele vir pro ar, que eu já tô plantando, hein. Pra mim, ó. Manda ele vir pro ar. O ar tá fudido, tá todo mundo. Eita! Ó. Opa, tá indo. Não. Tá base, respawn, respawn. Cara, tô muito ruim hoje, um cara, meu Deus. Lá. Calma, sou eu. Cadê? E morreu. Ah! Tá em beleza no céu tempo. Ô moleque, mito 1/2 é o Léo, falei, é o Novak. Quase bate o recorde do Novak. Nossa! O time passa o cara aparecendo na minha frente. O que que nem? Salvou. O que que nem? Flash. Opa, dois. Morreu, dois. Vem que eu vou jogar, hein. Vou dar faquinha. Do céu, gol. User joined your channel. Eita, errei. Tomando o pulando arrombado do caralho. Mata. Aê. Ah, cara, vem salvando. Ah, mentira, mano. Eu dou um monte de tiro, cara, dá um tiro. Janela. Ele porque... 63, ah, só caralho! Ó, Luca, vai matar! Agora eu te matei, né? Que isso, gatinho? Tomou um headshot, hein, gatinho? Salvou! Veio. Me salvou, porque eu ia morrer. Eu tava com 30 de HP. Eita, agora o gatinho na faca, ó. Vem cá que eu também tô com a faca. Caralho, o meio ali não dá pra passar, não, viu? Tem que você vai rushar o fundo lá? Tem muito smoke ali. Aco, o B tem 4 no B. Eu deixo mais das caixas. Mentira, não tem ninguém B não. Ó, o gatinho tá lá. Ih, vou pular. Eu me joguei dentro, viado. Quando caiu. Me ligando. Alô? Aí, errei, cara. Isso, mentira, tchau. Cara. Meu Deus do céu. Que merda que eu fiz. A mira em cima do cara eu não atirei, viado. Já. O cara agachando ele mirando ali. Que isso, Léo. Vacilei. Deu vou pedir, vou pedir. Mata agachinho não pode, não. Tá bom. Tá na porta B, tava, né? Eu vou pegar essa 14 gold aqui. Planta aí. Calma aí, espera eu. Vai, oh, passou varanda. Eu sei. Ixi, mano, tô muito louco. Tô falando. Bota a faca, não, então. Gatinho. Corre. Ele é gordinho, dá pra correr, não. Siga a puta! Da onde esse filho da puta surgiu? Surgiu da onde? Ele não tá mais. Cara, doido. Cheguei gordinho, louco, cara. Não foi uma facada, não. Foi um tiro, mano. Oxi, mano. Ah, o cara falou, ele passou na varanda. Ele falou, vem varanda, então, aí. Oxi, não viu o moleque, não? Caralho, é muito smoke ali, cara. Tá muito ruim agora. Primeira partida. Olha o cara que já tá pegando meu camp, olha. Caralho, 96. Ah, vai ser na faca. É foda, ah, mano. Vai se fuder, ninja. Eu pegar na faca. Ih, boiou. Ô, oh, sacanagem, isso é boa, hein? Tudo isso contra nós. A bomba foi. Sem som é foda, o cara de trás do trailer, eu tenho que olhar pra todo canto. Toma, boys. Vai tomar o kick do server, vai tomar o kick do server. Quem? Quem tá me chamando de gordinho aí? Tá todo mundo chamando de gordinho. Ah, só todo mundo toma. Todo mundo toma, foda-se, todo mundo vai tomar um kick. Essa merda aqui. Só não posso dar ban. Que o filho da puta do Yuri não me deixou. Não, vem cá na faca, vem. Vem, debaixo da varanda na faca, vem. Fábio 2. Vem, cadê? Quase morre! Caralho. Filho da puta. Gordinho. Ah, não, meu Deus. Na moral, Deus, esses moleques ele quer tomar. Ele vai tomar agora. Nossa, me cegaram, seus presos. Tá com o meu time, não. Vai brincar não, Léo? Não. Eu vou pra tela do eu gordinho. Eu quero que vocês vão pra... Ah, vai se fuder, Léo. Eu vou te bater. Eu vou ir na tua casa, bater em você meu... e no aí, teu ó, filho. Meu nome tá aparecendo que nem o de Léo, Peppa Pig. Ah, não, mano. Parece que ele tá andando aí de Barret, mano, bem devagarinho, ó. É o que é gordinho, tá porra! Faca. Ó, tá ali, na sua direita. Vem, faca.
Aí tamo lá. Missão mal sucedida. E faleceu. Alixinha. Botei mais que o de faca que normal. Vamos acabar com eles, time. Sai, filho da puta, na minha frente, cara. Olha, tá com umas banhinhas aí, Léo. Tá com umas banhinhas. Ele tá escorregando até na parede. Pera aí. Ah, caralho. Só tô morrendo, tá porra. Tem um carneiro aí. BT. Tem bem carneiro, buchado, bem user buchado. Left your channel. Uhum. O de goto gotoso, olha lá. Não. Acerta, Léo, esses tiros, pelo amor de Deus. Vai morrer, tem três surgindo aí pra tu. Granada de fumaça. Para aqui, seu preto. Que flash foi esse? Pense num flash. Pense num flash. Estratégico. Ele vai pra cima, vai dar as costas pra um e vai pra... Tá geral. Mas vocês também me deixam sozinho, joga melhor que eu. Morre antes. Morre depois. Poxa, tela preta. Ó, eu posso dar chute, hein, ó. Quem quer eita. Tomar a bicudada? Aí, o Gurt vai querer. Dá no Gurt, que ele vai querer. 75. Gordinho gostoso. Fala esse gordinho. Ô gordinho, a banha atrapalha na mira, é? Vou dar um kick do Shannon. Do Shannon. User was kicked out of your channel. Não, kicka não, pô. Kickei. Vamos ver ele de volta. Relaxa. Vou ver ele de volta. User was moved. Caralho, ele já tá pensando em shield. Falei que ia kickar? Ô, Léo. Ah. É cheetos? Eu quero, eu gosto de cheetos. Não, mas eu prefiro Doritos. É gordo? Também, prefiro Doritos. Mano, eu sou tão gordo que eu vou te bater. A banha vai atrapalhar, cara. Vou tomar na sua. Aí, Léo, vai deixar. Fala isso pro Fábio, caralho, pra ver se você não vai tomar um couro. Você é irmão dele, rapá. Ah, mentira, prefiro a Sakura, apelão. Fala. D7, eita, Léo. Caralho, o machado passou aqui do lado. Caralho. O machado passou do lado aqui, na hora que ele foi pra trás. Meu Deus, moleque, próprio time cega, na moral. O cara é muito burro. Ah, essa lá vai acabar aí. Ainda dá 4 kills pro cara, dá 4 kills. Vai pro B aí, que você pega. Caralho, 4 kills. Eu tô falando. 14/1, mito, hein. Pegou meu ex, seus pretos, deixa não. Peppa Pig. Gordinho. Ó. Aí, Leno, vou botar a música de Léo aqui, ouve. Vai, bota.